Se passaram 2 semanas. Mas para mim parece que foi ontem. Eu imagino que queira... reclamar comigo. Não, Demetrio está enganado. Não, mas está no seu direito. Tirei a vida do homem que você ama. Não. Bom, sim. Acabou com um criminoso. Esse é seu trabalho e esse é o seu dever. Claro que eu preferia que tivesse sido de um jeito diferente. Eu sei. Eu sei o que você está passando. Sei exatamente o que está sentindo. Eu já passei por isso quando estive com a Mônica em meus braços. Eu sinto muito que tenha que ter vivido isso. Na verdade, me dá muita pena. Eu imagino a dor que deve ter sido para você descobrir que foi seu melhor amigo que tirou a vida da Mônica. Não é mais forte que a dor que você está sentindo agora. Ai, como se cura uma ferida assim, Demetrio? Não se cura, se aprende a viver com ela. Eu não sei se eu vou conseguir. Você vai conseguir. Vai conseguir e vai se acostumar. Me desculpa. Não se preocupe. Ai, quer saber? Eu tô cansado. Eu preciso de mudança. É. Quer saber? Eu também sinto isso. Sinto que meu coração parou de bater. Não acredito em nada, Demetrio. Não acredito no amor, não acredito em nada. Eu sei, é assim no início, mas na verdade, com o tempo, vamos vendo as coisas de outra maneira, com outra perspectiva. E quando você precisar falar com alguém, quando você estiver precisando, conta comigo. Obrigada, Demetrio. Obrigada por suas palavras. Eu só vim para dizer que eu não guardo rancor. De verdade, quando precisar de alguma coisa, qualquer dia, qualquer hora, é só me ligar, tá? Conta comigo. Obrigada.